sem nunca te perdoar. Mas agora me deparo aqui sentado a repensar. Lutei pra te esquecer, mas perdi a luta, pois meu coração não quer ceder. Contigo eu fui feliz, até tu estragar tudo com este teu erro. Eu quero o bis e eu estou disposto a esquecer tudo. Então promete que é a última vez que tu magoa meu coração. Diz que não vai acontecer outra vez, não. Então promete que tu magoa meu coração. Diz que não vai acontecer outra vez, não. Dizem que quem trai a primeira sempre trai a segunda. Por favor, me convence que este não é o teu caso. Sejam bem-vindos à live de 30 anos da Boa Vista FM. Claro, aniversário da nossa rádio, não poderia ser diferente. Pensou que não ia ter festa, gente? Se enganaram, porque a gente está chegando com essa live especial para a gente comemorar em grande estilo os 30 anos dessa rádio que faz parte da sua vida. E hoje a gente preparou uma dupla sensacional para você. Primeiro, a gente vai trazer o melhor do forró aqui na nossa programação, aqui na nossa live, com o Rodrigo Vasconcelos. Não conhece esse forrozeiro? Pois você vai conhecer e vai gostar muito, viu? O melhor do forró, para a gente valorizar o verdadeiro forró nordestino, você vai acompanhar primeiramente aqui na nossa live, depois ainda tem mais, viu? Tem muita sofrência, música romântica com o cantor Leno daqui a pouquinho. Então fique ligado, já estamos ao vivo na página da Boa Vista FM lá no Facebook, também no canal da Grande Rio FM no YouTube, no canal da Boa Vista FM no YouTube também. Se inscreve no canal para você acompanhar a nossa live, tá bom? Nossa live tem oferecimento de Natubio. Quer ter saúde e qualidade de vida? Use produtos da Natubio. Polimax, Chacab, Depovit e Pomada Negra. Samara Utilidades, você encontra muitas novidades, louças, baldes, panelas, bacias e peças para fogão. Preço e atendimento é em Samara Utilidades, no Lago do Ceasa. Walter Firmino, abraço para o Walter Firmino, está aí acompanhando a nossa live. Farmácia Nunes também, a que vende mais barato em Santa Maria da Boa Vista, Curaçá e Orocó. Em Petrolina também, viu? Aceita todos os cartões e descontos especiais nas compras à vista. Mecânica Ativa e Autopeças, no bairro Planalto, peças para carros nacionais e importados. Aceita todos os cartões e divide sua compra também. O telefone é o 3869-1072, a organização do Crispim Cariri. Também agradecer aqui o nosso parceiro, o Lojão do Povo. Toda semana com muitas novidades em roupas, sandálias, acessórios, artigos para o lar. Compre com o QR Code da loja Lojão do Povo. Economia todo dia. Gonzaga Agronegócios, Lavoura Produtiva, começa com defensivos, adubos de qualidade. A Gonzaga Agronegócios tem soluções para o homem do campo plantar e colher com qualidade. A Tel chegou com duas novidades para você, cliente. A Tel Telecom agora tem o login, uma plataforma de conteúdo infantil, e o Paramount, mais filmes, séries e documentários para você, tá? Internet de qualidade até o Telecom. Informações você liga no 0800 004 2525. E Leandro Duarte, salários em dia,
merenda de qualidade, cuidados com a saúde e centenas de obras. Leandro Duarte, o homem das grandes realizações. Agradecer aí a parceria desses nossos patrocinadores que acreditam na Boa Vista FM, acreditam nas nossas promoções, nos nossos eventos e a partir de agora estarão também conosco em mais essa. Vamos lá de música, gente. O pessoal tá querendo música, o pessoal que tá chegando agora. Olha, sabe quem vai começar aqui trazendo muito forró? Rodrigo Vasconcelos está aqui com a gente. Seja bem-vindo, Rodrigo. Obrigado, meu amigo. Quero agradecer pelo convite, né, da Boa Vista FM. Agradecer meu parceiro Anderson Guimarães, Neia Gonçalves. E vamos de forró, toda a equipe da Boa Vista FM. Então, gente, a partir de agora, live de aniversário 30 anos da Boa Vista FM. Rodrigo Vasconcelos, vamos de forró. Bora, minha banda. Eu tô provando centenas de beijos, tô fazendo amor de milhares de jeito, mas só é perfeito seu. Eu tô provando centenas de beijos, tô fazendo amor de milhares de jeito, mas só é perfeito seu. Será que o teu coração também é burro feito meu? Será que o teu coração também é burro? O prazo esgotado, o cada um vai pro seu lado. Não tava combinado assim. Bom pra você, bom pra mim. Simbora, minha gente. Aí meu coração entrou só de maldade. Foi quando eu misturei o uísque com saudade. O álcool entrou, a verdade saiu, multiplicando a falta de nós dois por mim. Eu tô provando centenas de beijos, tô fazendo amor de milhares de jeitos, mas só é perfeito seu. Eu tô provando centenas de beijos, tô fazendo amor, mas só é perfeito seu. Será que o teu coração também é burro feito meu? Será que o teu coração também é burro feito você e bom pra mim? Aí meu coração entrou só de maldade. Foi quando eu misturei o uísque com saudade. O álcool entrou, bora Santa Maria, multiplicando a falta de nós dois por mil. Bora família Vasconcelos, hein? Eu tô provando centenas de beijos, tô fazendo amor de milhares de jeitos, mas só é perfeito ser. Eu tô provando centenas de beijos, tô fazendo amor, bora negão de fugação, mas só é perfeito ser. Será que o teu coração também é burro feito meu? Será que o teu coração também é burro feito meu? Quero mandar um abraço especial, meu parceiro Edinho, Bruno, rei da mídia. Bora, meu parceiro Edo, Nordeste brasileiro. Pensava em você, vivia você, amava você, era só você e eu. O nosso amor particular, o nosso jeito de amar. O tempo passou, o mundo girou, o sonho acabou, você me deixou. Sabe quando eu chorei, e agora que eu superei, aí me
Cê não desiste, quer saber aonde eu tô? Quer saber onde eu tô? Ainda tô aí, tô nessa tosse que cê tá bebendo, tô nessa foto que você tá vendo, sou a ferida que não cicatriza, ai, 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 ai. Ainda tô aí, tô nessa moda que cê tá ouvindo, tô na saudade que cê tá sentindo. Você perdeu o amor da sua vida, você era feliz e não. Isso aqui é Boa Vista FM, 30 anos da Boa Vista FM. Aí me liga e me pergunta como eu tô. Aí insiste em me chamar de amor. Cê não desiste, quer saber aonde eu tô? Quer saber onde eu tô? Ainda tô aí, tô nessa dose que cê tá bebendo, tô nessa foto que você tá vendo, sou a ferida que não cicatriza, ai, ai, ai. Ainda tô aí, tô nessa moda que cê tá ouvindo, tô na saudade que cê tá sentindo. Você perdeu o amor da sua vida. Ainda tô aí, tô nessa dose que cê tá bebendo, tô nessa foto que você tá vendo, sou a ferida que não cicatriza, ai, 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 ai. Ainda tô aí, tô nessa moda que cê tá ouvindo, tô na saudade que cê tá sentindo. Você perdeu o amor da sua vida, você era feliz e não. Eita, menino, isso é Rodrigo Vasconcelos, viu? E a pancada é... Bora, meu parceiro Negão Divulgações! A galera da Pancada Produções, aquele abraço! Bora mais forró! Isso é Rodrigo Vasconcelos, hein? Olha aqui, durei um tempo no fundo do poço, só Deus sabe do meu sofrimento. Passei pra te esquecer e achei que tava até ficando louco. Não fiz besteira, foi por pouco. Me inventei sem você. Quero ouvir! Com só que apaixonado não pensa. Amar por dois é doença. É sofrer dobrado, desgosto ao quadrado. Não compensa. Permita pra se arrepender. E justo agora que esqueci você, vem com esse papo de saudade sua. Nem continua, teve tanto tempo pra me procurar. Chegou minha vez de te ignorar. Só tenho esse paz com essa saudade sua. Nem vou continuar. Segura, Jeff, nos teclados. Isso aqui é Rodrigo Vasconcelos. Família Sá, família Desenho. Morei um tempo no fundo do poço. Só Deus sabe do meu sufoco. O que eu passei pra te esquecer. E achei que tava até ficando louco. Não fiz besteira, foi por pouco. Me reinventei sem você. Vou só que apaixonado não pensei. Teve tanto tempo pra se arrepender. E justo agora que esqueci você. Cê vem com esse papo de saudade sua. Nem continua. Teve tanto tempo pra me procurar. Chegou minha vez de te ignorar. Só com esse paz, com essa saudade sua. Nem vou continuar. Bora, meu parceiro Luiz Cláudio. Rodrigo Vasconcelos, hein? Os 30 anos da Boa Vista FM.
Bora! Não sou de fazer ameaça, mas seu beijo vai te voltar. Olha o sucesso! Não tô querendo te assustar, mas minha vida já tá pronta. Ô, chama, Gé! Ou tiram a selfie comigo, depois eu te mostro. Eu ainda vou namorar com essa moça da foto. Eu tenho certeza, vai ser de primeira. Se a gente ficar, é menos de uma solteira nesse mundo e menos um vagabundo. Você decide a minha boca ou a do litrão. Você quer dançar comigo ou descer até o chão? Quer ser minha? Você quer ser da bagaceira ou quer ser minha? Você decide a minha boca ou a do litrão. Você quer dançar comigo?
Esse aqui é Rodrigo Vasconcelos, aniversário da Boa Vista FM, 30 anos. Quero agradecer demais o convite. Show de bola, hein? A galera que tá em casa... Rodrigo Vasconcelos, rapaz, que forrozinho foi esse, rapaz? Só pra aquecer, né, Rodrigo? Só pra aquecer. É isso aí. A galera que tá em casa, ó, compartilha aí com os amigos. Convida todo mundo pra assistir essa live show, viu, meu amigo? Que tá top, hein? Show de bola aqui. Gente, você acompanha essa live de três formas. Primeiro, no canal da Grande Rio FM no YouTube, se inscreve e você fica por dentro de tudo que rola na programação da Grande Rio. No canal da Boa Vista FM, também no YouTube, se inscreve também, ativa lá o sininho para você não perder nada do que rola também na programação da Boa Vista FM. E você acompanha através da página da Boa Vista FM no Facebook, tá bom? Também estamos ao vivo por lá. E aí você acompanha dessas três formas, vai lá, interage, compartilha, enfim... Envie aí o nosso link para os seus amigos, né? Para que outras pessoas também acompanhem aí a nossa live, que vai seguindo. Primeiro momento aqui da nossa live é com Rodrigo Vasconcelos. Que forrozinho gostoso, hein? Forrozinho nordestino, do jeito que a gente gosta. Todo aniversário da Boa Vista FM e os aniversários da rádio são históricos nesses 30 anos. Sempre a gente faz questão de trazer uma banda de forró, né? Um forrozinho pé de serra, um forró tradicional, para que a gente curta o verdadeiro forró nordestino, a essência do forró nordestino no nosso aniversário também. Dessa vez não é diferente não, tá aí Rodrigo Vasconcelos mandando muito bem aqui na nossa live e daqui a pouquinho, gente, se liga, viu? Tem Leno já já aqui na live dos 30 anos da Boa Vista FM. Agradecer aqui a parceria do Lojão do Povo, toda semana com muitas novidades em roupas, sandálias, acessórios, artigos para o lar. Compre com o QR Code da loja, com economia todo dia. Gonzaga Agronegócios. Lavoura produtiva começa com defensivos e adubos de qualidade. A Gonzaga Agronegócios tem soluções para o homem do campo plantar e colher. A Atel chegou com duas novidades, hein? Para você cliente que é cliente aí da Atel Telecom, tem o Login, né? Uma plataforma de conteúdo infantil, e o Paramon, mais filmes, séries, documentários, tudo lá. Mais informações, 0800 004 2525, Leandro Duarte, salários em dias, merenda de qualidade, cuidados com a saúde e centenas de obras. Leandro Duarte, o homem das grandes realizações. Também agradecer a parceria da Natubio. Quer ter saúde de qualidade e qualidade de vida? Use produtos da Natubio. Polimax, Chacab, Depovit e Pomada Negra. Samara Utilidades, você encontra muitas novidades: louças, baldes, panelas, bacias e peças para fogão. Preço e atendimento você encontra na Samara Utilidades, no Largo do Ceasa. Walter Firmino, abraço para o Walter Firmino, curtindo aí a nossa live. Farmácia Nunes, as farmácias que vendem mais barato em Santa Maria, Curaçao, Orocó e Petrolina. Aceita todos os cartões e descontos especiais nas compras à vista. Mecânica Ativa e Autopeças no bairro Planalto, peças para carros nacionais e importados, aceita todos os cartões e divide também e parcela aí as suas compras, tá bom? Telefone é o 3869-1072, a organização do Crispim Cariri. Mandar um abraço também para o prefeito Humberto Mendes, está aí acompanhando a nossa live também, o secretário de saúde Nelson Eduardo, acompanhando aí a live, interagindo também com a gente. Obrigado aí pela parceria. Vamos lá, gente, vamos de forró, mais forró com Rodrigo Vasconcelos. Já deu para tomar aí um golezinho de água, né, Rodrigo? Assim, bora de forró, né? Vamos meter forró para esse povo. Vamos lá, Rodrigo Vasconcelos, na live dos 30 anos da Boa Vista FM. Vamos lá. Bora, meu parceiro Jé. Essa é show! Bora, meu parceiro Johnny! Bora, Palino, bora, Galego! Meu gênio vem! Vim andar de carrão, ter casado de praia, viajar de avião, com avião folgado, cantar sem limite, estourado no Instagram. Pode ter quem goste, mas eu não sou fã. Quer saber a verdade? Deixa eu aqui mesmo, com meu jeito maduro, sou daqui beijeiro. Ha! Que não goste, mas eu sou assim. Moro no interior, sou mato do raiz, não troco meu interior.
abração aí pra toda a galera da Pancada Produções, é quem promove aí o Rodrigo Vasconcelos e toda a equipe aí da Boa Vista FM. Quero mandar um abraço especial também pra toda a minha família Vasconcelos que tá nos assistindo nesse momento. Um forte abraço do RV. Chama, menino! Isso é sucesso, hein? Deve dar muito bom aí pra você ligar essa hora. A sua história não condiz com o que você tá querendo agora. Achou mais um amor comum que não chega aos pés da nossa história. Mas eu achei, ela fez o que você tá me prometendo agora. Mas ela tá no Viva Voz, ouvindo você falar de nós. Ela falou pra te falar que se você não tá fazendo amor, aí. Galera, essa música é nossa, viu? Quem não me acompanha aí nas redes sociais, depois vai lá e curte Rodrigo Vasconcelos no Instagram, no YouTube. Tamo junto, vamos fazer sucesso do RV. Composição de Ocorrado. O tua cara de palmeira, mas não já. E esse teu jeitinho manhoso quebrou a cara de novo. Tá carente de atenção, dessa vez não. Perdeu um quarto ganhadinha no meu coração. E agora brasileiro. E esse teu jeitinho manhoso
Bora de sucesso! Chama meu parceiro Lulita na guitarra, vai! No início é assim, é no determinado, cada um seu lado. Não precisa ligar mais, só fui eu quem tentou e quem foi largado nas pernas. Segui minha vida até ela começar a seguir a dela. E do meu pro final, eu só ia pra onde ela tava. Cada beijo russo que eu trampo me dava morrendo de raiva. E ela tava mais linda cada vez que eu olhava. O senhor voltava a bater, tava dando porrada. Eu implorei pra voltar, ela me matou na unha. Disse que eu tava solteiro, eu tava solteiro. Porra nenhuma, eu implorei. Não me manda embora, eu sou preso nessa vida. Só liberdade provisória, tem que me aceitar de volta. Ela tava, cada vez no rosto que eu trampo que eu tava morrendo de raiva. E ela tava mais linda cada vez que eu olhava. O segundo tava batendo, tava dando porrada. Eu implorei pra voltar, ela me matou na unha. Disse que eu tava solteiro, porra nenhuma. Eu implorei, não manda embora, eu sou preso da sua vida. Era só liberdade provisória. Eu implorei pra voltar. Eu disse que eu tava solteiro, porra nenhuma. Gonçalo, seu menino, e a pancada é. Solta baixinho aí, minha banda. Vamos fazer um sucesso do RV? Dança forró pegado, dança forró maneiro. Essa menina gosta do piseiro. Dança forró pegado, dança forró maneiro. Com ela eu danço até o ano inteiro. Eu cheguei na balada com os amigos. A gente tava louco, bebendo de bar. Pra não dar PT tão cedo, tomei uma campari para poder relaxar. E logo eu avisei uma menina linda, toda bem feitinha, querendo dançar. Falei pros meus amigos, olha só quem vou pegar. Dei uma piscadinha, ela respondeu com um sorriso. Falou que tava só e queria um par. Dança forró pegado, dança forró maneiro. Essa menina gosta do piseiro. Dança forró pegado, dança forró maneiro. Com ela eu danço até o ano inteiro. Dança forró pegado, dança forró maneiro. Essa menina gosta do piseiro. Dança forró pegado, dança forró maneiro. Com ela eu danço até o ano inteiro. Eu cheguei na balada com os amigos. A gente tava louco, bebendo de pá. Pra não dar PT tão cedo, tomei uma campari para poder relaxar. E logo eu avisei uma menina linda, toda bem feitinha, querendo dançar. Falei pros meus amigos, olha só que vou pegar. Dei uma piscadinha, ela respondeu com um sorriso. Falou que tava só e queria um par. Dança forró pegado, dança forró maneiro. Essa menina gosta do piseiro. Dança forró pegado, dança forró maneiro. Com ela eu danço até o ano inteiro. Dança forró pegado, dança forró maneiro. Essa menina gosta do piseiro. Dança forró pegado, forró maneiro. Com ela eu danço até o ano inteiro. Thank you.
Eita, menino, é forró demais. Quero agradecer de coração a Boa Vista FM, né? Ter feito esse convite maravilhoso. Muito bom estar com vocês aqui, viu? Bora de forró? E essa é nova, hein? O parceiro Tarcísio do Acordeon. Mas eu lembro, mas eu quero chorar. Fico na esperança de você me ligar. Tô louco de saudade, eu queria voltar. Te amar, te juro, meu amor, só queria te amar. Prometo pra você que nunca vou te enganar. É só uma fase ruim, sei que já vai passar. Olha aqui, mas eu já tenho que não consigo viver sem você. É fim da minha vida, eu posso perder. Tudo e corre pra mim. E dessa vez eu sei que vão ser feliz. Me dê mais uma chance pra eu te provar. Nega, eu te quero e me desespero. Eu vou me acabar dentro desse bar. Isso é tão profundo. E o meu futuro é seguir você até o fim do mundo. Motivo, a razão que eu fui alvo nas
saber o que fazer. No finalzinho da tarde eu levo o gado pra beber, o pensamento sempre em você, tentando descobrir com o motivo a razão que eu fui alvo da sua traição. Não adianta querer amar sem ser amado, receber desprezo de alguém. Quando a gente recebe, está sendo enganado, fica sem saber o que fazer. Mas já decidi, eu tomei uma decisão, vou curar essa dor do coração. Mas não me quer nem pelo mal, nem pelo bem, eu morro, mas eu lhe mato também. Não adianta querer amar sem ser amado, receber desprezo de alguém. Quando a gente recebe, está sendo enganado, fica sem saber o que fazer. Bora de sucesso! Eita, menino! Zé Rodrigo Vasconcelos, hein? Você não ama mais ninguém.
Eu só te peço, tenta mais uma vez, amor, me faça esse favor. Investe em mim, apostando em mim. Eu prometo te fazer feliz. Eu prometo te fazer feliz. Bora, minha família Vasconcelos! Todo mundo ligadinho aí. Coração tá machucado demais, não acredita no amor. Eu só te peço, tenta mais uma vez, amor, me faça esse favor. Investe em mim, aposta tudo em mim. Eu prometo te fazer feliz. Eu prometo te fazer feliz. Investe em mim, aposta tudo em mim. Eu prometo te fazer feliz. Eu prometo te fazer feliz. Bora, meu parceiro Radinho, RG Studio. Meu parceiro Zé Vaqueiro XA. Rodrigo Vasconcelos, hein? Os 30 anos da Boa Vista FM. Bora, pancada, produções. Legal, divulgação. Bruno, rei da minha. Bora fazer uma nossa agora. Bora, Gustavo Zabulon. E sou apaixonado por. Vagueirinha habilidosa derrubou meu coração. Eu sou apaixonado por uma linda donzela. Vida na fazendeiro, princesinha do patrão. Sai da cancela, eu fico olhando ela. Vagueirinha habilidosa derrubou meu coração. Quando ela passa, eu fico louco, alucinado. Ela é do tipo, faz inveja, mulherada, rainha da vaquejada, top 10 é campeã. Ela é vaqueira, tô gamado nela, filha do fazendeiro, princesinha do patrão. Quando sai na cancela, eu fico olhando ela, vaqueirinha habilidosa, derrubo meu coração. Ela é vaqueira, tô gamado nela, filha do princesinha do patrão. Quando sai na cancela, eu fico olhando ela, vaqueirinha habilidosa, derrubo meu coração. Show! 30 anos da Boa Vista FM. Bora, meu parceiro Leno. Tamo junto. 30 anos de Boa Vista FM. Que live é essa, meus amigos? Rodrigo Vasconcelos. Só o forrozinho gostoso, né? Pra quem curte o verdadeiro forró pé de serra. Pra quem curte também, né? Aquela pisadinha, tem uma pisadinha aí, né, Rodrigo? Tem um ritmozinho bem interessante aí, hein? É isso aí. Tá pisadinha, hein? Tá de parabéns. Você tá pegando aí o forró, dando adaptada, né, com esse novo ritmo atual. É isso aí. Tá ficando bacana, hein? Tá legal, tá bacana. Show. Gente, Rodrigo Vasconcelos, na live dos 30 anos aqui da Boa Vista FM. Se prepara, hein? Vai se preparando aí. Não acabou, não. Daqui a pouquinho ainda tem, logo após aqui a apresentação do Rodrigo Vasconcelos, tem Leno. E aí, meu amigo, a sofrência, música romântica, pra você se apaixonar, pra você entrar naquele clima de sábado à noite, curtindo a programação da Boa Vista FM, né? Curtindo aí a nossa live. Bom demais. Daqui a pouquinho, hein? Se liga que tem Leno ainda na live dos 30 anos da Boa Vista FM.
transmissão através do canal da Grande Rio FM no YouTube, canal da Boa Vista FM lá no YouTube também e na página da Boa Vista FM no Facebook. Vai lá e compartilha, comenta, ativa o sininho para você não perder nada do que rola nas nossas lives e promoções. Falando em promoção, olha, gente, tá rolando a promoção incrível, kits exclusivos e limitados de 30 anos de aniversário da Boa Vista FM, viu? Tá uma sensação, todo mundo tá querendo. Se você também quer, vai lá no Instagram da Boa Vista FM, @radiobvfm, tá? Vai lá, tem lá todas as informações de como você vai poder concorrer a esse brinde exclusivo dos 30 anos da Boa Vista FM, tá? Pessoal, tá louco por esse brinde, tá? Então vai lá para você também concorrer, tá bom? Olha, oferecimento aqui na nossa live do Lojão do Povo toda semana, com muitas novidades em roupas, sandálias, acessórios, artigos para o lar. Compre com o QR Code da loja e aí você tem economia todo dia. Com Zaga Agronegócios, lavoura produtiva começa com defensivos e adubos de qualidade. A Gonzaga Agronegócios tem soluções para o homem do campo plantar e colher com qualidade. A Tel chegou com duas novidades para você, cliente da Tel Telecom. É o Login, uma plataforma de conteúdo infantil, e o Paramon, mais filmes, séries, documentários e muito mais lá nessa plataforma. Informações você liga no 0800 004 2525. Leandro Duarte, salários em dia, merenda de qualidade, cuidados com saúde e centenas de obras. Leandro Duarte, o homem das grandes realizações. Natubio, quer ter saúde de qualidade e qualidade de vida? Use produtos da Natubio. Polimax, Chacab, Depovit, pomada negra, tudo da Natubio, hein? Samara Utilidades, você encontra muitas novidades em louças, baldes, panelas, bacias e peças para fogão. Preço lá embaixo e atendimento de qualidade na Samara Utilidades, no Largo do Ceasa. Walter Firmino, abraço para o Walter Firmino aí curtindo a nossa live. Farmácias Nunes, as farmácias que vendem mais barato em Santa Maria, Curaçao, Orocó e Petrolina. Aceita todos os cartões e descontos especiais nas compras à vista. Mecânica Ativa e Autopeças no bairro Planalto. Peça para carros nacionais e importados, aceita todos os cartões e divide aí, parcela suas compras para facilitar o pagamento, tá? O telefone é o 3869-1072, a organização do Crispim Cariri. Muito bem, já deu tempo do cantor tomar aquela aguinha, né, Rodrigo? E daqui a pouquinho tem Leno para você curtir. Mas antes, ainda tem um pouquinho de Rodrigo Vasconcelos pra gente curtir aquele forró, pra você que tá aí. Gente, compartilha, viu? Compartilha aí a nossa live, né? Você que tá aí acompanhando a gente pelo YouTube, vai lá e compartilha também. Não se esquece de se inscrever no nosso canal. E você que tá acompanhando também pela página da Boa Vista FM no Facebook, aproveita também pra compartilhar com seus amigos, tá? Vamos lá de forró com Rodrigo Vasconcelos nos 30 anos da Boa Vista FM. Abraço também para a turma do Rainitz Clube, Lindomar Produções, sempre acompanhando a gente. Vamos lá, Rodrigo Vasconcelos. Simbora. Mais um pouquinho de forró, né? O forró não pode parar. 30 anos da Boa Vista FM. Show. Manda, de bola, garoto. Vamos fazer mais forró para a galera aí, né? Quero mandar um abraço especial aí para o meu parceiro Zé Brandão e a família Brandão. Também toda a família Guimarães aí. Bora, meu Teclas. Chama! Bruno, rei da mídia! Bora, negando divulgações! Bora, meu parceiro Petoca! Meu parceiro Osório Siqueira! Bora, tio! E todo mundo tá desconfiando do que a gente se encontra em segredo. Só porque eu tô te encarando, só porque você fica sem jeito. Se alguém perguntar, eu nego até a morte, que é pra não dar azar. Se é escondido que tá dando sorte, bora, meu amor, desfilando. Deixa confidenciar,
Eduardo Atolan, toda a família Vasconcelos, família Sá, conectado. Bora família Corsinho, bora Deise, bora Wilson, é pra frente, bora Junião. E todo mundo tá desconfiando, porque a gente se encontra em segredo. Só porque eu tô te encarando, só porque você fica sem jeito. Se alguém perguntar, eu nego até a morte, que é pra não dar azar. Se é escondido que tá dando sorte, vou deixar com comigo, fica comigo, deixa confidenciar. Salve, fica comigo, fica comigo. Ninguém precisa saber, amor tem que ser vivido. Ou ninguém precisa saber, amor tem que ser vivido. Chama, gente. Fazer aqui a última, né? Do RV. Daqui a pouquinho vem meu parceiro Leno. É isso? Mais uma? Bora fazer um sucesso do RV.
Tem que tocar demais, essa música é show de bola. Composição da minha parceira João Conrado. Quero agradecer demais a parceria, hein, Jô? Toda a galera da Pancada Produções. Quero agradecer a toda a galera. Bora, Negão Divulgações! O prazo esgotar, ou cada um vai pro seu lar, ou tava combinado assim, bom pra você e bom pra mim. Aí meu coração entrou só de maldade, foi quando eu misturei o uísque com saudade. O álcool entrou, a verdade saiu, multiplicando a falta de nós dois por mim. Eu tô provando centenas e beijos, tô fazendo amor de milhares de jeito, mas só é perfeito ser. Eu tô provando centenas e beijos, tô fazendo amor de milhares de jeito, mas só é perfeito ser. Será que o teu coração também é bom, feito meu? Será que o teu coração de nós dois por mim. Eu tô provando centenas e beijos, sou fazendo amor de milhares de jeito, mas só é perfeito ser. Eu tô provando, tô fazendo amor, galera. Quero agradecer demais pelo convite a toda a equipe aí da Boa Vista FM, meu parceiro Anderson Guimarães, Neia Gonçalves e a você que tá ligadinho aí, compartilha com seus amigos, vai lá nas redes sociais do RV, viu? Rodrigo Vasconcelos, tem Instagram, tem o YouTube, tem todas as redes sociais, no Spotify, Deezer, todas elas você encontra o RV, viu? Muito obrigado de coração a vocês, toda a galera da Boa Vista FM, brigadão. Valeu, Rodrigo Vasconcelos, na live dos 30 anos da Boa Vista FM. Que forró, que forró. Parabéns, hein? Que show é esse? Tem live aí prevista, Rodrigo? Opa, tem sim. Amanhã eu vou estar fazendo a participação na live do meu parceiro Henrique Nunes, às 18 horas, no canal do Henrique Nunes. Eu e Tato Vaqueira e Henrique Nunes. A live é do meu parceiro Henrique Nunes, mas como convidado, Rodrigo Vasconcelos e Tato Vaqueira, viu? Amanhã no YouTube do Henrique Nunes, viu? Muito bem, tá feito o convite então, tá aí outra live para você que quer acompanhar também o trabalho do Rodrigo Vasconcelos. Você vai lá nas redes sociais do cantor também, né? Você vai lá no também nas plataformas aí para você ter acesso às músicas aí do cantor Rodrigo Vasconcelos. Olha, gente, mandar também um abraço, né, para a turma que está acompanhando a gente, né? Temos aí uma audiência. Mandar um abraço para a Sandrelli, que desde de manhã ela está me cobrando aí. Alô, Sandrelli, valeu, um abraço para você. Patrícia Moura também acompanhando, Silvio Nunes, Cecília Pereira, Rayane, Paulinha Lima, Jandira. Todo mundo aqui parabenizando a Boa Vista FM. A Creuza Rezende também, a Cleusdete Lima, a Lena Andrade, Lúcia Duque também, a Neuza Brandão,
Elisete Alves, Gerlândia Delmontes, Aline Araújo, Marisa, Lude também. Tem uma galera aí parabenizando. Olha, show, Boa Vista FM. Parabéns pelos 30 anos. O Emanuel Tadeu diz aqui, 30 anos. Todos os profissionais que já passaram aí por essa emissora, fazendo sempre parte da história. Ruth também está aí, Ruth Marques, acompanhando a gente. Né? A Claudinha Ana Gomes, o Júnior Encantos, o Paulinho Cedez, a Eliette, quem mais está por aqui? Ivonete, a Ana Graciliano também, Cícero, deixa eu ver mais, Joelson também, Joelson que nas redes sociais, meu amigo, como ele compartilhou aí essa live, viu? Um abraço para o Joelson também, ouvinte aí da Boa Vista FM, a Meire também, a Mari acompanhando a gente, a Célia, Marilene e todo mundo que está acompanhando a gente através da página da Boa Vista FM lá no Facebook, através da galera que está acompanhando também no YouTube. E lá estamos na página da Grande Rio FM no YouTube, né? No canal da Grande Rio FM no YouTube e também no canal da Boa Vista FM também no YouTube. Se você não se inscreveu, gente, se inscreve no canal da Boa Vista FM no YouTube, youtube.com/RádioBVFM, tá? Se você ainda não é inscrito, vai lá, se inscreve, ativa lá o sininho para você ficar por dentro de tudo que rola aqui na programação da Boa Vista, tá bom? Daqui a pouquinho, na nossa live, tem também Leno. Olha, sofrência, meu amigo, já tá aqui o Leno se preparando, né? E já tem muita sofrência para você com Leno, cantando aí seus grandes sucessos, cantando aí aquela música que faz você lembrar da pessoa amada. Olha, para você que está sofrendo nesse sabadão, conselho, se liga aí na live da Boa Vista FM, tá bom? Deixa eu ver aqui o pessoal do que está acompanhando a gente também no YouTube da Boa Vista FM. Deixa eu ver aqui, mandar um abraço para a turma também, né, para a gente prestigiar também a galera que está aí no chat, né? O José Bandeira está lá. O Xisto Neto, Sebastião Soares, a Zelma também está com a gente, Gustavo Zabulon, valeu. Um alô também para Vanildo Silva, Jucineide, deixa eu ver mais, Leandro Pedro, Isis Gabriele, Zilma Sá, Daniele Cavalcante, Crispim Cariri, Jorginho Marlo, ó, turma lá, viu, acompanhando a gente no canal da Grande Rio FM também, tem a turma que está acompanhando a gente no canal da Boa Vista FM também, aproveita, vai lá, compartilha para toda a turma, segue a gente e você fica por dentro de tudo que rola. Só lembrando que temos também o nosso perfil no Instagram e tá rolando aí lá uma promoção incrível, olha, tem kits que o pessoal está apaixonado por esses kits, viu? Kits aí de 30 anos exclusivos e limitados. O pessoal tá louco aí por esses kits com vários produtos da Boa Vista FM personalizados, tá bom? Para você concorrer, a promoção tá rolando até o dia 28 deste mês, até o dia 28 de agosto. Vai lá no Instagram da Boa Vista FM, @RádioBVFM, né? Segue a gente por lá, acompanha também, vai lá na foto oficial da promoção. E aí tem as regras também na descrição, tá? Então, você segue as regras direitinho, faz tudo certo, e aí você vai estar concorrendo no dia 28, é o sorteio às 3 horas da tarde, lá no Instagram da Boa Vista FM também. Um abraço para a turma da Personalité, que fez aí produtos personalizados, meu amigo, profissionalismo é com a Personalité. E aí o pessoal cria lá produtos exclusivos com a sua marca, tá bom? Um abraço para o Robson e também para a Joseane, que está aí curtindo a nossa live também, aproveitando, parabenizando, né, o pessoal da Personalité. Ficou lindo, viu, gente? O que a Personalité fez aí para a Boa Vista FM. Inclusive, tem umas coisas exclusivas, personalizadas para a turma aqui da rádio. Olha, valeu, viu? Obrigado. Daqui a pouquinho tem Leno, o pessoal está se preparando aqui. Produção, segura aqui rapidinho, produção, chega. Isso, segura aqui rapidinho. Isso, daqui a pouquinho tem Leno, pra gente curtir aquela sofrência, aquela música romântica na nossa live. Mas antes, vamos falar aqui dos nossos patrocinadores, agradecer a parceria a essas pessoas que acreditam no trabalho da Boa Vista FM e por isso sempre estão presentes nas nossas promoções, tá? A Natubio, pra você que quer saúde e qualidade de vida, use produtos da Natubio.
Polimax, Chacab, Depovit, Pomada Negra. Samara Utilidades, você encontra aí muitas novidades. Tem louças, baldes, panelas, bacias, peças para fogão também. Preço é imbatível, atendimento de qualidade. Samara Utilidades no Lago do Ceasa. Walter Firmino, abraço para o grande Walter, tá aí curtindo a live da Boa Vista FM. Farmácia Nunes, as farmácias que vendem mais barato em Santa Maria, Curaçá, Orocó e Petrolina. Aceita todos os cartões e descontos especiais nas compras à vista. Mecânica Ativa e Autopeças no bairro Planalto. Peças para carros nacionais e importados. Aceita todos os cartões e parcela suas compras. Ó, para facilitar o pagamento, que maravilha, né? O telefone é o 3869-1072, na organização do Crispim Cariri. Abraço para a turma da Mecânica Ativa também, fazendo aí parte da nossa rede aqui de patrocinadores. Lojão do Povo, toda semana tem novidade para você em roupas, sandálias, acessórios, artigos para o lar. Compre com o QR Code da loja, hein? Lojão do Povo, economia todo dia. Gonzaga Agronegócios. Lavoura produtiva começa com defensivos e adubos de qualidade, não é isso? E a Gonzaga Agronegócios tem soluções para o homem do campo plantar e colher. A Tel chegou com duas novidades, hein? Para você que é cliente da Tel Telecom, agora a Tel também disponibiliza o login, uma plataforma de conteúdo infantil e o Paramon. Mais filmes, séries, documentários, tudo isso nessa plataforma. Mais informações para você também adquirir esse produto. 0800-004-2525, tá? E Leandro Duarte, salários em dia, merenda de qualidade, cuidados com a saúde e centenas de obras. Leandro Duarte, o homem das grandes realizações. E também, mandar um abraço também para o prefeito Humberto Mendes, está aí curtindo a gente, e o secretário de saúde, Nelson Rodrigues, né? Nelson Eduardo está aí também acompanhando a nossa live, né? Ele que também nos ajudou aí com todas as orientações, para a segurança, né? Aqui da nossa live, tá bom? Abraço para a turma da Secretaria de Saúde aqui de Santa Maria da Boa Vista. Gente, daqui a pouquinho, sabe quem vai cantar aqui para você? Leno, já, aqui na live dos 30 anos da Boa Vista FM, ele tá por aqui. Vem cá, Leno, convidar a turma, porque daqui a pouquinho, meu amigo, o negócio aqui vai ser pegado, hein, Leno? Simbora, agradecer aqui o carinho, é uma satisfação estar fazendo parte desses 30 anos de sucesso da Boa Vista FM, e dizer que praticamente foi aqui que o Leno e o Léo a gente começou, né? Então eu estou muito feliz em estar fazendo parte desse lindo momento. Leno desde de pequenininho, né, Leno? Já cantava, correto, na Boa Vista FM. Viu? É um daqueles cantores revelados pela rádio. Todo, viu, Leno? Concurso que tinha, oh, era de lei. Tá vendo aí? Leno é a cria da Boa Vista. Na época, meu amigo Iranildo Figueiredo. Mil. Abraço pro Iranildo. Iranildo, essa semana ele teve também passando aqui por Santa Maria, né? Sim. E deu uma passadinha lá na rádio, deixou o recado também, falou grande aí. Grande comunicador, viu? Contou cada história, viu? Porque, bom, 30 anos, imagine aí, Leno. Creio eu que era ao sábado, se eu não me engano, né? Era o domingo, forroteria, né? Que a gente chamava, ainda, né? Ainda acontece. Acontece ainda, pela, né, manhã, né? Agora não, que tá em período de quarentena, né? Não, correto, pode aglomeração, tudo mais. Não tá acontecendo, mas o programa acontece todas as manhãs de sábado. Show, né, bem cedinho, de bola. E aí revela os grandes, os talentos aqui, né? O pessoal que Depois de mim e do Léo já vem uma safra boa aí, né? Meu parceiro Cleiton Souza. Cleiton Souza. João Paulo Vaqueiro. João Paulo Vaqueiro, tá Vaqueiro, Vaqueiro João Paulo. Né? Tem o Pedro Evandro também. Pedro Evandro, menino, né, bom também, viu? É, tem acompanhado. Quem recentemente também esteve muito presente lá, na Larissa Rocha também, a bom cantora também. Excelente, né? Já vi também o trabalho. Entre outros cantores aqui de Santa Maria, que são muitos. Só revelando, né? Só e a revelando. Boa Vista revelando. A Boa Vista revelando, é bacana. Leno, daqui a pouquinho, vamos, o que é que o pessoal que está em casa vai poder curtir nessa live? Espero que tenha sofrência. Vai ter sofrência, Leno? Tem sofrência, tem forró, tem música romântica e por aí vai. Você sabe que o artista Leno é um artista mesclado. A gente faz de tudo um pouco, uma mistura. É que nem aquele resto de comida que a gente mistura e no final tudo dá certo. Dá certo, fica bom, viu? Fica gostoso. Ó, quero convidar vocês também para estar assistindo a live, né? Eu fiz uma live agora essa semana com meu parceiro Edson Lima. Boa. Foi muito bacana. Eu assisti, por sinal. E isso, tem uma live também com minha amiga Mirella, que eu fiz, é a segunda. Né? Então, vocês que estão aí no final de semana sem ter o que fazer, praticamente, então,
É pra relaxar, dica, né? Passa a semana toda trabalhando, correto, final de semana tem que dar aquela relaxada, gente. Aí tem a live. É nóis. Vamos lá. Leno, daqui a pouquinho, já deu o recado aí, deixou o recado aí pra você, já sabe, né? Tem sofrência, tem aquele clima de forró romântico, pra você se apaixonar, pra você que tá curtindo aí a programação da Boa Vista FM. Aproveita agora para compartilhar, viu? O momento é esse, para você se levantar aí, para você dar uma passeada, né, dentro da sua casa e aproveitar o melhor da live dos 30 anos da Boa Vista FM. Olha, além de agradecer também aos nossos parceiros, né, como a gente já agradeceu, agradecer também ao Lindomar Produções, né? Lindomar sempre esteve conosco nos eventos aí da Boa Vista FM, né? A turma do Rainitz também, que sempre é parceiro aqui da nossa emissora nos nossos eventos também, tá? Bom, daqui a pouquinho, dentro de poucos instantes, tem Leno na nossa live e você vai acompanhar tudo aqui, tá bom? Então já a gente volta trazendo aí o Leno para você curtir aí o melhor da música romântica, o melhor do Arrocha. Tá tudo pronto aí, produção? Falta o que aí? Já, né? Então vamos lá então, falando aqui dos nossos parceiros, falando dos ouvintes, né, que estão aí acompanhando a gente. Cadê? Manda recado aí, gente, que eu vou ler agora os recados pra vocês. Produção, traz aí o comentário da turma, que aí a gente consegue mandar aqui abraço pra galera que tá aí curtindo a gente. Vamos lá no YouTube da Boa Vista FM, youtube.com/RádioBVFM, tô indo pra lá agora, né, pra gente mandar abraço pra turma que tá curtindo a gente, né, quem mandou o recado por lá, quem tá aí mandando alô, parabenizando a rádio, vamos lá, deixa eu abrir aqui, muito bem, tá aqui o seleto grupo que já está curtindo a nossa programação, já está acompanhando aí a nossa live. Luzia, Rita, tá aí com a gente, Joseane também, um alô aí pra Roseane, Michele Conceição, parabéns Boa Vista FM, Deise também Santana, Damiana Silva Ribeiro, o Leandro Brígido, não é isso? Sucesso aí para o Rodrigo, beleza, a Kika Santos também tá aí com a gente, deixa eu ver quem mais tá aqui, a Gorete, a Tieta Gomes, a Andressa Martins, o Gilmar Torquato, Zilma, Rita Vasconcelos, Tayane Souza também, o José Carlos Mota, Andressa Martins, quem tá mais? Mônica Lopes também, e aí vai mandando recado, vai mandando aí seu comentário, que a gente manda abraço para você também e registra aqui a sua audiência, né? Você que tá acompanhando a gente. Olha, Dora também, Dora tá acompanhando a gente, Dora Alves, valeu Dora, um abraço para você, abraço também para a turma que tá acompanhando a gente lá no Facebook. De quem? Binho? Muito bem, Binho tá fazendo aniversário hoje, parabéns para o Binho, grande Binho, feliz aniversário, muitos anos de vida, tá registrado aí os parabéns também. Quem mais tá aqui? Lá no Facebook, né? Ó, Janaína, valeu Janaína, tá dançando muito, Jocilene também, Mônica Belo, a Paulinha também, Rita Vasconcelos, o Buque Andrade, Jocilene, Elisete, olha o que a Elisete disse aí, ó, eita sanfoneiro bom, adoro, viu, isso durante a live do Rodrigo Vasconcelos, viu, parabéns Boa Vista FM por proporcionar essa cidade aí, sempre entretenimento, a cidade onde nasceu, onde me criei, amo Santa Maria, parabéns, minha cidade linda, adorável, obrigado aí o Leno e o Anderson e o Rodrigo Vasconcelos e o Leno daqui a pouquinho, né, vai cantar muito pra gente, tá aqui se preparando, já começa. Vontade de dançar um forró, disse aí a Gerlândia, a Dora também, tá aí, parabéns. Queria tanto ir para um forrozinho, que saudade. Ó, quem não está, né? Quem não está, Meire? Quem não está com saudade daquela aglomeração, daquele forró agarradinho, né? Bom demais. Ô, rapaz, ano que vem, se Deus quiser, vai dar tudo certo. Marilene, ô, saudade de dançar um forró. Forró bom, estou amando, bom demais. Valeu, Maria Vasconcelos e a Marilene Maria acompanhando a gente aí na nossa live. Luciana Silva também. Ó, Ruth Marques, Davi, meu alô, tá o alô aqui, quem tá com ela? Biba, Madalena, Zé Aldo, Fabiana, Maria José, todos acompanhando a gente aí também, obrigado pela audiência, tá?
Aproveita e compartilha para os demais amigos, tá? DJ Paulinho Mix, grande Paulinho. Abraço para o Paulinho. Paulinho que é o DJ, né, Paulinho? De vez em quando faz aí um negócio, é bacana. Show, Boa Vista FM, parabéns. É a Maria das Dores também aqui com a gente. Enfim, turma tá aí compartilhando, vai seguindo. Não esquece de participar das nossas promoções também. Só reforçando para você que tem uma promoção rolando lá no Instagram da Boa Vista FM. Se você ainda não seguiu, aproveita para seguir a gente, arroba Rádio BVFM, lá no Instagram. E lá tem lá uma foto oficial da nossa promoção, kits exclusivos e limitados, tá? O sorteio vai ser no dia 28 de agosto, também no nosso perfil no Instagram, tá? Então segue a gente por lá, compartilha, faz a festa, vai ser bacana, tá bom? Então, lá no Instagram, tem lá todas as informações, as regras para você participar da promoção e você não perder nada que a Boa Vista FM, proporciona para você. Lembrando que durante toda essa promoção, durante toda essa semana, né, na verdade, né, foi uma semana de festa, né, foi uma semana de comemorações, porque a Boa Vista FM faz 30 anos, né, e aí 30 anos, claro, tem que ter uma programação diferente, tem que ter um momento diferente, né, para a gente interagir com o público, para a gente também ouvir, né, vocês ouvintes em relação à nossa programação. E aí, durante essa semana, vários programas da Boa Vista FM premiou você com vários brindes também. Vários ouvintes também foram contemplados. A gente sempre realiza essas promoções para presentear você, que sempre nos prestigia com a sua valorosa e com a sua audiência, tá bom? Então vamos lá, tem o que aí, produção? É já já? Então tá bom. Tá só no finalzinho aqui dos últimos ajustes, né, do Leno, para ele começar daqui a pouquinho. Trazer mais música pra gente, é aí o segundo momento da nossa live, tá? Olha, é segunda-feira, a partir do meio-dia tem o programa Nossa Voz, você vai acompanhar aí um compacto, né, do que rolou aqui nessa live, a gente vai trazer aí um pouquinho do que aconteceu para você também matar a saudade, para você recordar. Esse ano é um ano atípico, afinal de contas, né, não pode aglomeração, distanciamento social, ele tem que acontecer, todas as regras aí de higiene para você seguir. E aí a gente está fazendo essa live para não perder a tradição, né? Porque todos os anos a gente sempre tem, né? É tradição na Boa Vista FM realizar o aniversário todos os anos. E aí esse ano não foi diferente, com uma live para você. Já curtiu aí o forró com o Rodrigo Vasconcelos? Que forrozinho bom. Agora chegou a hora, viu? Chegou a hora da gente curtir música romântica, sofrência. Quer sofrer? Quer curtir aí forró de qualidade? Então agora, na live dos 30 anos da Boa Vista FM, Leno, vamos lá, Leno, meu garoto. Manda ver que o povo quer sofrer, meu amigo. Bora simbora, toda a galera da Boa Vista FM. Desejar agradecer o carinho, o convite. E estou muito feliz de estar fazendo parte, mais uma vez, repetindo o que eu falei. Desses 30 anos de história, eu faço parte, com certeza. Vamos embora de música. Arrebenta. Me enganou todo esse tempo, eu jurando que era eu o dono do seu coração. E traia na minha cara, as queima nunca vê. Foi o último a saber. Te dei amor, eu fui fiel. Você voou em um motel. Aí me fez perder o chão. Foi traição. Coração de osso, todo cachorro a dono. Você não vai nada. Saia da minha casa, coração de osso, todo cachorro a dono. Você não vale nada. Saia, quem tá do outro lado, joga a mãozinha pra cima. Vem, vem. Oh, oh, oh. Bob CFN, obrigado pelo carinho. São 30 anos de sucesso, rapaz.
te dei amor, eu fui fiel, você com outro em um motel, aí me fez perder o chão, foi traição, coração de osso, todo cachorro é dono, você não vale nada, saia da minha casa. Coração de osso, todo cachorro é dono, você não vale nada, saia da minha casa. Vai no sentimento, oh, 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 oh. Chora viola. Estamos ao vivo. Alô, meu parceiro Romildo. Outlet Modas. Me vestindo, hein? É nóis. Eita, coisa boa. Pra você que tá aí do outro lado da tela, o meu abraço com carinho. Que Jesus abençoe a cada um de vocês. Espero sim que logo passe essa situação pra que a gente volte aos palcos. Eu não aguento mais, rapaz. Não aguento mais. Tem que trabalhar. Cantar e levar alegria, que é o que a gente vem mais fazendo nesse período. O pessoal tava reclamando, falando pra mim, Leno, você tá fazendo live de manhã? Eu digo, eu vou fazer o quê? Diz que é o meu parceiro Edson Lima, é o rei das lives. Eu digo, pois pode botar o título, que eu vou continuar a fazer. E se me chamar, eu vou de novo. É nóis. Vamos embora mais uma? Bora, meu produtor, chama! Fala, sentimento! Aqui foi mais ou menos aonde tudo começou, né? O tempo passa e a gente vê as coisas de um jeito diferente. É impossível que a magia seja mesmo eternamente. Quero te amar pra sempre, ser de novo adolescente, fazer planos pra nós dois. Quero morrer de ciúmes, me sentir apaixonado, rabiscando guardanapos, caprichando nas palavras. Todo mundo aí do outro lado comigo, ó, pra dizer que eu... Canta pra mim, vá! E os momentos vão passando como a cinza de um cigarro. Oh, meu grande amor, e as lembranças ficam pregas na moldura de um retrato. O tempo passa, o dia a dia vai aos poucos apagando a poesia. Bem! E o nosso fogo de paixão de repente se transforma em água fria. Nossas vidas programadas, nossas camas separadas, no vazio de nós dois. Vou quebrar essas vidraças, acordar a vizinhança, reviver nosso passado, apostar na esperança. Todo mundo cantando pra ficar bonito, vai! Pra dizer que eu, meu grande amor, e os momentos vão passando como a cinza de um cigarro. Oh, oh, oh. Meu grande amor, e as lembranças ficam pregas na moldura de um retrato. Vai no sentimento! Todo mundo do outro lado da telinha, ó, um beijo, vem com a gente. Meu grande amor, e os momentos vão passando como a cinza de um cigarro. Meu grande amor, e as lembranças ficam pregas na moldura de um retrato. Meu grande amor, e os momentos vão passando como a cinza de um cigarro.
meu grande amor. E as lembranças ficam presas na moldura de um retrato. Oh, sentimento! Ó, oh, quero mandar um forte abraço aqui, ó, oh, os parceiros da gente. Ó, oh, meu parceiro Gleison Gás, também rei do cimento. Ô, oh, Mago Velho, obrigado pelo carinho, viu? Também rei da madeira, rapaz, o negócio aqui é diferente. Melhor preço, preço baixo de verdade, direto do Amazônico. Tamo junto. Aceitamos todos os cartões e cheques. O cabo é bom, viu? Fez um texto aqui, Rondi, esse aqui é diferente, viu? Meu amigo Everton Murilo, galera do Banco Bradesco, está nos assistindo nesse momento. Quero mandar um abraço também aos pais do meu amigo produtor Rondinelli. Um beijo, meu parceiro Ricardo e sua esposa, obrigado pela receptividade de sempre. Quando forem para lá também, garanto que serão muito bem recebidos. Vamos embora, mais sucesso. Rebenta! Leve, mas com pegada. Meu parceiro João Paulo Vaqueiro, tá me acompanhando, acho que vai cantar uma comigo, né, João Paulo? É justo. É nóis. Fiz tudo por você, minha vida te entreguei, eu estou em tuas mãos, meu amor, será que foi em vão? Os sonhos e planos pra nós dois, diz que não vai mais amar. Preciso ter você aqui comigo, diz que não vai mais amar. Meu coração vai ser só teu pra sempre, diz que não vai mais. Vai, ó. Tranque essa porta e vem. Vai. Te quero. Te amar me faz tão bem. Mais uma vez, vai. Tranque essa porta e vem. Te quero. Te amar me faz tão bem. Amar. Preciso ter você aqui comigo. Diz que não, amar, meu coração vai ser só teu pra sempre. Diz que não vai mais. Alô, minha loira, meu parceiro Mirella Vieira, beijo pra você, minha loira, tamo sua. Vai no sentimento. Quero ver assim, vai, ó. Fiz tudo por você, minha vida te entreguei, eu estou em tuas mãos, o meu amor, será que foi em vão? Os sonhos e planos pra nós dois, diz que não vai mais amar. Preciso ter você aqui comigo, diz que não vai mais amar. Meu coração vai ser só teu pra sempre. Diz que não vai mais. Vai! Tranque essa porta e vem. Te quero. Te quero. Te amar me faz tão bem. Tranque essa porta e vem. Te quero. Te amar me faz tão bem. Tranque essa porta e vem. Te quero. Te amar me faz tão bem. Amar. Assim eu tenho você aqui comigo. Sentimento. Onde? Quero mandar um forte abraço também a toda a equipe da Boa Vista FM. Obrigado pelo carinho, pela recepção. Toda a equipe de produção, porque sem vocês a gente não faz nada acontecer. Obrigado aos comunicadores dessa rádio maravilhosa. Tamo junto e misturado. E aí, Rondi? Vamos embora? Bora. Música interpretada pelo meu parceiro Leozão. Vou cantar agora. Simbora.
eu sei que não. Nossa história de amor eu sei, não acabou. Eu sei que sem querer magoei você. Mas quem chorou fui eu, por não escutar o meu coração. Quero ver, vai. Eu não pude imaginar que pudesse amar alguém tanto assim. Fiquei com medo e fui. Todo mundo vai! Mas hoje eu sei, te amo de verdade. Minha cara metade é você. O meu amor ultrapassou limites. Briguei até comigo pra não te perder. Por quê? Porque eu te amo. Minha alma gêmea é você. Sei que foi sem querer que eu magoei tanto você. Não soube escutar o meu coração, nem o meu amor. Todo mundo cantando, vá! Eu não pude imaginar que pudesse amar alguém tanto assim. Fiquei com medo e fugi, mas hoje eu sei, te amo de verdade. Minha cara metade é você. O meu amor ultrapassou limites. Briguei até comigo pra não te perder. Por quê? Porque eu te amo. Minha alma gêmea é você. Vai no sentimento! Todo sistema de comunicação! Grande Rio! É nóis! Já tocando minha música nova, hein? Colado! Galera de Petrolina, alô meu parceiro Luiz! Bebidas Diana! Tamo junto! Hoje eu sei, te amo de verdade. Minha cara metade é você. O meu amor ultrapassou limites. Briguei até comigo pra não te perder. Porque eu te amo. Minha alma gêmea é você, porque eu te amo. Minha alma gêmea é você. Poxa, gente, quero falar dessa loja maravilhosa que é Outlet Multimarcas, na pessoa do meu amigo Romildo. Obrigado, meu irmão, esse look, ó, ficou perfeito, obrigado. Tamo junto. Sim, tá aqui. É nós. Você falou no zap, foi? No zap? Ah, então vamos olhar agora. Se é para mandar alô, vamos mandar alô. Show. Rondi, onde foi que me mandaram aqui, Rondi? Beleza. Aqui, chegou, chegou. Galera da Natúbio, Samara Utilidades, Walter Firmino, Farmácia Nunes, ô rapaz, minha parceira, Mecânica Ativa, Lojão do Povo, Gonzaga Agronegócios, meu parceiro Luiz, é nóis, até o Telecom, meu parceiro Leandro Duarte, meu grande amigo Leandro, um abraço. Chora, viola, e vamos mais de música. Rebenta. Agora vai. É o calor. Hoje está quente, viu? Hoje... Mas vai dar certo, vai dar certo.
Bora. Leve, mas com pegada. Olhar pro céu, pra não ter medo de chorar. Yara, Luciana, um beijo, meus amores. Tamo junto. Viver a vida sem lembrar do que passou. Bora, Lindomar, tamo junto. Mas por favor, não volte atrás. Pra que fingir que a história apenas começou? É triste, eu sei, mas foi uma vez e nunca mais. Coração não vai mais bater assim. Para Yuri e Felipe, tamo junto, é nóis. Seria bom até um toque de ilusão. Vem comigo assim, ó. Mas eu já sei, você também. Chegou ao fim, o nosso tempo já passou. É triste, eu sei, mas foi uma vez e nunca mais. Joga a mão pra cima, bebê! Vai, vai! Oh! Respeita o aniversário, rapaz. São 30 anos de história. Boa Vista FM. Obrigado pelo convite. Uma vez e nunca mais. Você tentou e eu também. Chegou ao fim, o nosso tempo já passou. É triste, eu sei, mas foi uma vez e nunca mais. É triste, eu sei, mas foi uma vez e nunca mais. Uma vez e nunca mais. É triste, eu sei, mas foi uma vez e nunca mais. Vai no sentimento. Show, pai. O negócio aqui tá diferente. Bom, gente, quero mandar um forte abraço à galera de Juazeiro da Bahia, tá nos assistindo nesse momento. A galera de Cabrobó, Orocó, galera do Projeto Fugêncio. Inclusive, tem um conterrâneo aqui, né? Meu parceiro João Paulo Vaqueiro. Vai cantar uma hoje aqui comigo, o negócio é diferenciado. Vamos embora, mais uma? Falando de amor. Arrebenta, meu produtor. Seu olhar sempre está muito longe, em um lugar que se chama solidão. Chego a pensar que você se esconde da minha paixão. Sempre a voar, pensamento distante. Eu lhe pergunto o que foi que eu fiz, mas são palavras que ninguém responde. Te vejo infeliz. Todo mundo show! Você deve estar com medo de contar que seu amor por mim acabou. Sempre fingiu, nada sentiu na hora de amar. Eu vejo só se afastando do horizonte, igual você que se escondeu de mim. Não sei porque o amor que era tão grande foi ficando assim. Todo mundo do outro lado, canta!
você deve estar com medo de contar que seu amor por mim acabou. Sempre fingiu, nada sentiu na hora de amar. Tem medo de contar que seu amor por mim acabou. Sempre fingiu, nada sentiu na hora de amar. Na palma da mão, todo mundo do outro lado da tela, vai. A gente sente quando tudo acabou, quando o encanto da paixão sumiu. Uou! Um sentimento que só meu coração descobriu. Uou, uou, uou! Você deve estar com medo de contar que seu amor por mim acabou. Sempre fingiu, nada sentiu na hora de amar. Insensível, tem medo de contar que seu amor por mim acabou. Sempre fingiu, nada sentiu na hora de amar. Vai no sentimento! Essa é boa, hein? Bom, vamos de abraço. Vamos de abraço para quem está em casa. Em casa, nesse momento, nos assistindo. Eu quero mandar um cheiro no coração. Meus boavistanos, não é verdade, né? Minha história começou aqui. Eu tenho muito orgulho de compartilhar com quem está nos assistindo nesse momento. Estou muito feliz de estar cantando e fazendo parte dessa linda trajetória que é da Boa Vista FM, seus 30 anos de sucesso. Bora de mais música? Leno! Ah, rapaz! Gostou? Rapaz, Leno, isso foi só para começar, né? Tu ia... Não me diga que isso não foi o começo, não, porque que começo é esse? Só modão, hein, Leno? Aquele jeito. Olha, Leno, gente, é um daqueles cantores que a história dele se mistura com a história da Boa Vista FM, viu? Desde pequeno, né, o Leno se apresentou. Gilvan, o Leno foi um dos primeiros cantores, né, que se apresentou na Boa Vista FM. Ele... Olha, que é isso, gente? Como é... Sociedade o quê? Sociedade Cultural de Orocó. Vixe Maria, rapaz, o Leno tem história, viu? E a história do Leno, esse cantor extraordinário, se mistura com a história da Boa Vista FM. Live 30 anos, você está acompanhando aqui a gente através do YouTube da Grande Rio FM, também o YouTube da Boa Vista FM. Se você não se inscreveu ainda nesses canais, se inscreve agora mesmo. Não esquece de ativar o sininho para você não perder nada do que rola na programação da Grande Rio FM e, claro, da Boa Vista FM. Estamos também no Facebook da Boa Vista FM. Vai lá na nossa página, curte e aí compartilha para todo mundo. Um abraço para o amigo Francisco Martins, está aí acompanhando a nossa live também. Abraço também para a turma que está acompanhando a gente, a Sandrelle, né? A turma da Sandrelle, ela mandou até aqui uma turma que está acompanhando ela por lá, né? O nome da turma, deixa eu ver se eu consigo aqui. Ah, pessoal do Mundo Novo também acompanhando aí. A Netinha, o João, o Novo e o Baixinho, né? Estão aí acompanhando a gente, a família toda reunida, né? Toda reunida acompanhando aí a gente. Bom, um abraço para todo mundo que está aí ligados. Vamos aqui agradecer também a parceria, né, dos nossos empresários que sempre estão junto da Boa Vista FM nas nossas promoções, nos nossos eventos, enfim. Lojão do Povo, toda semana tem novidades em roupas, sandálias, acessórios, artigos para o lar. Compre com o QR Code da loja, com economia todo dia. Agro Gonzaga Agronegócios, lavoura produtiva começa
com defensivos e adubos de qualidade. E a Gonzaga Agronegócios tem soluções para o homem do campo plantar e colher com qualidade. A Tel Telecom chegou com duas novidades para você, cliente. É o Login, uma plataforma de conteúdo infantil e Paramon. Mais filmes, séries, documentários para você e muito mais, hein? Mais informações, você liga 0800 004 2525, Leandro Duarte, salários em dia, merenda de qualidade, cuidados com a saúde e centenas de obras. Leandro Duarte, o homem das grandes realizações, Natubio. Quer ter saúde e qualidade de vida? Use produtos da Natubio, Polimax, Chacab, Depovit, Pomada Negra. Samara Utilidades, você encontra muitas novidades, louças, baldes, panelas, bacias e peças para fogão, preço e atendimento de qualidade, hein? Fica no Lago do Ceasa. Walter Firmino, abraço para o Walter Firmino aí curtindo a nossa live. Farmácias Nunes, as farmácias que vende mais barato em Santa Maria, Curaçao, Orocó e Petrolina, aceita todos os cartões, descontos especiais nas compras à vista. E Mecânica Ativa e Autopeças no bairro Planalto, peças para carros nacionais e importados, aceita todos os cartões e divide sua compra também para facilitar aí o pagamento. Telefone 3869-1072, a organização do Crispim Cariri. Ô, Leno, o pessoal me disse que quer sofrer, hein? Quer que vem por aí, hein? Em mais um momento aqui da nossa live. Leno, que tem aquelas canções, na verdade, teve aquele... Tem umas canções do Leno que são espetaculares. Leno, fala, meu irmão. Qual o último sucesso aí que tá rolando, que o pessoal tá curtindo? Fala aí do seu novo trabalho. Cara, eu gravei uma canção agora com a minha amiga Mirella, que é a música de Vanderly. Outra, né? Outra. Que é aquela que eu gravei na Desejo. Uhum. Esperando Aviões também é do saudoso Vanderly. Meus olhos se viram tristes, olhando pro infinito. Quem quiser curtir, vai aonde, Leno? Quem quiser curtir, vai no suamusica.com. Em todas as plataformas digitais tem a canção nova. A canção nova chama-se Seu Nome. Boa. Que é a música que eu gravei o clipe com a minha amiga Mirella, né? Daqui a pouquinho tem ela aí também? Vamos ver se sai a capela. Porque sai. O playback não deu tempo eu fazer. Mas sai capela, tem esse negócio não. Não tem problema. Mas vamos lá de música? Vamos de música. Vamos lá, gente, Leno na live dos 30 anos da Boa Vista FM, vamos lá. Bora se bora, menino. É nóis. Pra quem estiver em casa tomando aquela velha cervejinha, essa é a música. Fala. Seria covardia ir embora sem dizer por quê. Existem tantas páginas dessa história pra escrever. Não venha inventar no fim. Fala. Depois de tanto tempo juntos, você vai deixar no ar. Será que pensa que agindo assim o amor irá mudar? Há tanto ainda pra viver, tudo é nada sem você. Nossa, amor não acabou e ainda digo mais. Vou te fazer lembrar de tudo que me prometeu há 10 anos atrás. Amor e muito mais, tô pagando pra ver se você é capaz de me esquecer. Nosso amor não acabou e ainda digo mais. Vou te fazer lembrar de tudo que me prometeu há 10 anos atrás. Amor e muito mais, tô pagando pra ver se você é capaz de me esquecer. Vai no sentimento. Não venha inventar.
deixar no ar. Será que pensa que agindo assim o amor irá mudar? Há tanto ainda pra viver. Tudo é nada sem você. Nosso amor não acabou e ainda digo mais. Vou te fazer lembrar de tudo que me prometeu há 10 anos atrás. Amor e muito mais. Tô pagando pra ver se você é capaz de me esquecer. Nosso amor não acabou e ainda digo mais. Vou te fazer lembrar de tudo que me prometeu há 10 anos atrás. Amor e muito mais. Tô pagando pra ver se você é capaz de me esquecer. Falem comigo. Chora viola. Chora viola. Olha, vou mandar um abraço aqui aos patrocinadores dessa live maravilhosa, que sem os patrocinadores a gente não conseguiria realizar, né, Rondi? Forte abraço ao Notúbio, Samara Utilidades, Walter Firmino, Farmácia Nunes, galera da Mecânica Ativa, galera da Gonzaga Agronegócios, até o Telecom, meu parceiro Leandro Duarte, tamo junto e misturado. Chora viola. Meu parceiro Serginho Céu, um abraço, meu irmão, pra você, ó. Um beijo, estive lá hoje, onde você encontra os melhores produtos e variedades. Tamo junto, Léo Céu. Bora, Serginho. Vai no sentimento. Bora, se bora. Mais um representando. Vai. Estou à beira da loucura. Ninguém mais me segura. Tô fora da sua vida, eu já fui. Quero a minha liberdade. Posso até sentir saudade. Sei que custa dominar um coração. Mas meu amor não dá mais pra você, tanto faz. Alô, Edson Lima! Você é demais! Quero a felicidade, saber de verdade quem gosta de mim. Oi! Eu vou fazer um leilão. Quem dá mais pelo meu coração? Me ajude a voltar a viver. Eu prefiro que seja você. Eu vou fazer um leilão. Quem dá mais pelo meu coração? Me ajude a voltar a viver. Estou aqui tão perto. Me arremate pra você. Vai no sentimento. Tivemos juntos semana passada e foi mais que especial. Não seria diferente. Em breve, live 2. Abrindo lá. Chora viola. Bora, cheia, X Produções. Estou à beira da loucura. Ninguém mais me segura. Tô fora da sua vida, eu já fui. Quero a minha liberdade. Posso até sentir saudade. Sei que custa dominar o coração. Mas meu amor não dá mais pra você. Tanto faz, não estava nem aí. Eu quero a felicidade, saber de verdade quem gosta de mim. Eu vou fazer um leilão. Quem dá mais pelo meu coração? Me ajude a voltar a viver. Eu prefiro que seja você. Eu vou fazer um leilão. Quem dá mais pelo meu coração? Me ajude a voltar a viver. Estou aqui tão perto, me arremate pra você. Eu vou fazer um leilão. Quem dá mais pelo meu coração? Me ajude a voltar a viver. Eu prefiro que seja você. Eu vou fazer um leilão. Quem dá mais pelo meu coração? Me ajude a voltar a viver. Estou aqui tão perto, me arremate pra você. Sentina, gatinha manhosa. Alô, coração. Edson Lima, oh.
junto, meu irmão! Ah, agora foi! Vamos embora! Vamos embora, leve, mas com pegada! Alô, Romildo! Tá me vestindo aqui, rapaz, na pegada. Outlet Multimarcas, Leal Céu. Alô, Serginho! Um abraço, meu irmão. Obrigado por todo o carinho. Você é demais! Bora mais uma! Agora vai. Chama! Chama na grande! Segura aí, vá! Jane, perdi você de vez. Só que eu não sei o que fazer. Jane, tentei encontrar alguém com um amor igual ao seu. Jane, o seu amor se foi de mim. Vai no sentimento! Jane, o tempo já passou. Vai! E o que restou só da você. Jane, não vou querer mudar. Estamos ao vivo! Nem vou tentar te esquecer. Jane, eu não vou conseguir. Eu sei, são 30 anos de história, rapaz. Vai! Oh, Jane, eu sei, você não vai mais conseguir me esquecer. Eu vou estar em tudo que você for fazer, mesmo com outro amor, vai pensar em mim. Bora, Rick, nada! Tamo junto, meu irmão! Abraço! CP22! Galera de João Pessoa, Clarissa, meu amor, beijo! Oh, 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 oh. Vai no sentimento! E o que restou só da você também, meu amor. Jay, não vou querer mudar, nem vou tentar te esquecer. Jay, eu não vou conseguir. Galera, direcer Maria. Vamos juntos. Chama-me, olha, sentimento. Oh, Jane, eu sei, você não vai mais conseguir me esquecer. Eu vou estar em tudo que você for fazer, mesmo com outro amor. Galera em Florianópolis, estamos assistindo. E vai no sentimento. Obrigado pelo carinho. Bora, meu parceiro Luciano, Luciano de Santa Maria. Ô, oh, rapaz, você é filho? Bora, Júnior, filho do meu parceiro Luciano. Um abraço, tamo junto. Pela burra, mano, velho. Pra quem está ao vivo comigo, um cheiro debaixo do sovaco pra receber sorrindo. Vamos embora de música? Leve, mas com pegada. Ah, tem mais gente aqui, Rondi. Vou mandar um abraço aqui à galera de Brasília nos assistindo nesse momento. Galera de João Pessoa, galera de Fortaleza, galera de Alagoas. Ô, Rick, sou seu fã, meu irmão. Você sabe disso. Galera de Rio Verde, Goiás. Tati Ribeiro. Bora, Luan. Tamo junto. Bora, Bruna. Rapaz, gente demais. Que coisa boa. A gente fica feliz. Beijo pra vocês aí. Já, já a gente volta. É nóis. Bora! O calor tá grande. Bora, Marcelo. Me perdi só pra te encontrar.
E agora o que faço? Se eu não me acostumar a ficar sem o teu abraço. Uma das melhores que eu gravei, com certeza. É loucura o que sinto, é paixão fatal. Satisfaz o meu desejo de amar, me sacia com teu beijo, é demais. Nery, meu amor, nos assistindo, tamo junto. É demais, você é demais. Vem comigo. Joga o charme pra mim, fico assim, te pego. A calça é boa, viu? Olha, chama. Te pede não vai, é loucura. O que sinto é paixão fatal. Bora, Camilete, bora, Camila. Satisfaz o meu desejo de amar, me sacia com teu beijo, é demais, você é demais, é demais, você é demais. Vai, sentimento! Oh, forrozinho! Nós vamos assistir nesse momento. Que coisa boa, rapaz! É loucura o que sinto, é paixão fatal. Satisfaz o meu desejo de amar, me sacia com teu beijo, é demais, você é demais, é demais, você é demais. Vai no sentimento. É demais, você é demais. Bora, Serginho! É demais, você é demais. Vai no sentimento! Ô, música! Boa! Boa, gente, quero mandar um forte abraço a quem está nos assistindo nesse momento. Alô, minha mamãe Meire, Kelly, Aliane, o Regis, a Meirinha, parceiro Diogo Amaral, Niberti e Leda, que estão na chácara de minha amiga Meire Medrada. Eita, coisa boa, rapaz. Tem mais, deixa eu ver se tem mais alô aqui. E o pessoal aqui é bacanizado. Opa! Alô, meu parceiro Luiz, pai de Camila, tamo junto, misturado. Tem mais gente aqui. Chama, Max, chama. Bora, Gil, dá um beijo, meu amor. Gil, dá minha grande fã. Cheiro pra você. Vamos embora de mais músicas. Convidar agora o meu grande amigo, parceiro, João Paulo Vaqueiro. Não, canta com esse aqui mesmo. Com esse aqui mesmo, porque aqui é o coro com. Bora, bora, João Paulo Vaqueiro. Chega pra cá, menino. Bora, menino. Cuida. Estava ouvindo seu trabalho novo, rapaz. Que coisa boa. Parabéns pelo sucesso novo. Que Jesus abençoe. Vamos de música. Vamos de música. Toma aí. Simbora.
respeitar, né? Fona. Quanto mais eu lembro, mais eu quero chorar. Fico na esperança de você me ligar. Tô louco de saudade, eu queria voltar. Te amar, te juro, meu amor, eu só queria te amar. Prometo pra você que nunca vou me enganar. É só fase ruim, eu sei que já vai passar. Mas eu já vi que não consigo viver sem você. É o fim da minha vida, eu posso prever. Tô precisando tanto ter o seu amor. Porque você não larga tudo e corre pra mim. E dessa vez eu sei que vamos ser felizes. Me dê mais uma chance pra eu te... Nega, nega! Eu disse, nega, eu te quero. E me desespero, eu vou me até o fim do mundo. Por favor, volta pra mim. O nome dele é João Paulo Vaqueiro, diferente dos iguais. Show de verdade. Boa Vista FM, 30 anos. Show, papai. Vai, segura. Quanto mais eu lembro, mais eu quero chorar. Fico na esperança de você me ligar. Tô louco de saudade, eu queria voltar. Te amar, te juro, meu amor, eu só queria te amar. Prometo pra você que nunca vou te enganar. É só um fazer ruim, eu sei guiar. Tu viu? E mais eu. E corre pra mim. E dessa vez eu sei que vamos ser felizes. Me dê mais uma chance. Por quê? Por quê? Porque você não larga tudo e corre pra mim. Que dessa vez eu sei que vamos ser felizes. Me dê mais uma chance pra eu... Nega, nega, vai! Eu disse, nega, eu te quero. E me desespero, eu vou me acabar desse bar. Isso é tão profundo. E o meu futuro é seguir você até o fim do mundo. Eu disse, nega, eu te quero. E me desespero, eu vou me acabar dentro desse bar. Chama, chama. Até o fim do mundo. Por favor, tchau, tchau, tchau. Pra mim. Tô indo. Ei. Eu vou dar outra minha filha na vida. Aí tá certo. Deus abençoe, irmão. Aí segura. Aí segura. Boa Vista FM, 30 anos de sucesso. Serve. Mas com pegada. Três dedos, tá tudo certo. É bom, papai. Mande um abraço agora aí pra sua família, pra seus amigos. Quero mandar um abração pra toda a minha família aí do Projeto Fugêncio. Toda a galera daqui de Santa Maria que apoia meu trabalho. Todos os parceiros aí que tá sempre me apoiando. Agradecer a você também pelo espaço. Também parabenizar aqui a toda a organização aqui da Boa Vista FM, os 30 anos aqui, que tá top demais, viu? Parabéns. Ano que vem vai ser melhor ainda, viu? Bora, Simão! Só progredindo, não é isso? Só progredindo. Aqui é desse jeito. É desse aqui jeito. Vai, vamos mais um, vai. Caça com gato. O nome dele é João Paulo Vaqueiro, diferente dos iguais. Leve, mas com pegada. Chora, viola. Gostei da música. Viu? Se liga, Mago Velho, ó. Estranho seu cheiro na cama, o mesmo que deixa quando entra e sai. Onde ficaram os beijos e todos os planos? Não sei o que eu vou fazer, me encontro perdido falando sozinho aqui. Perdi a única pessoa que mesmo assim gostava de mim.
minha liberdade não quero, nem a vida de solteiro. O que eu quero mesmo é que você me entenda, que eu te fiz mal e no amor eu falhei. Vou tentar consertar, eu prometo viver e façante. Se tu não me amas como antes, e nada me parece interessante. Sei que no amor sou um façante, não devia, mas eu tenho outra, bebê. Pois se tu não me amas como antes, e nada me parece interessante. Sei que no amor sou um façante, não devia, mas eu tenho outra, bebê. Respeita o meu vaqueiro, vamos para o vaqueiro. Show de verdade. Leve, mas com pegar. É isso aí, meu irmão. Vai no sentimento. Puxa o gol, puxa o gol. Estranho o cheiro na cama, o mesmo que deixa quando entra e sai. Onde ficaram os beijos e todos os planos? Não sei o que eu vou fazer, me encontro perdido falando sozinho aqui. Filho de ano com a pessoa que mesmo assim gostava de mim. Minha liberdade não quero, nem a vida solteira. O que eu quero mesmo é que você me entenda, que eu te fiz mal e no amor eu falhei. Vou tentar consertar, eu prometo, bebê. Façante, pois se tu não me amas como antes, e nada me parece interessante. Sei que no amor sou um façante, não devia, mas eu tenho outra bebê. Hoje que se tu não me amas como antes, pois nada me parece interessante. Sei que no amor sou um façante, não devia, mas eu tenho outra bebê. É estouro, menino! João Paulo Vaqueiro participando aqui dos 30 anos da Boa Vista FM. Show de verdade! É isso aí, menino! Sucesso, meu parceiro Samarano Carvalho! Show de bola! Obrigadão, obrigadão, Mago. Estamos chegando no nosso horário, né? Por conta Sim. da pandemia, como todo mundo já sabe. Então, quero aqui mandar um forte abraço a todos os nossos parceiros que, direto ou indiretamente, fizeram parte para que essa live viesse a acontecer. Fala, fala, meu lindo. É nóis, vai dar certo. Fala, meu irmão. Chama. Os parceiros aqui na programação, na nossa live, e aí você puxa a Pronto. Última sequência pra gente fechar. Combinado? Combinadíssimo. Então vamos lá, gente. Você tá acompanhando a live dos 30 anos da Boa Vista FM com o Leno, João Paulo Vaqueiro, cantor aqui também, cantor aqui de Santa Maria, viu? Lá do Projeto Fugêncio. Agrovila qual? Agrovila 21 no Projeto Fugêncio, bem representado aqui com esse cantor extraordinário, canta bem o João Paulo Vaqueiro, né? Mas pessoal de Santa Maria da Boa Vista, como tem talento esse pessoal daqui, viu? Vamos lá, oferecimento na nossa live Natubio. Quer ter saúde e qualidade de vida? Use produtos da Natubio. Polimax, Chacab, Depovit e Pomada Negra. Samara Utilidades. Você encontra muitas novidades em louças, baldes, panelas, bacias e peças para fogão. Preço e atendimento em Samara Utilidades é daquele jeitinho, hein? No Lago do Ceasa. Walter Firmino, abraço para o Walter Firmino curtindo aí a nossa live. Farmácia Nunes, a que vende mais barato em Santa Maria, Curaçao, Orocó e Petrolina. Aceita todos os cartões com descontos especiais nas compras à vista. Mecânica Ativa e Autopeças no bairro Planalto. Peças para carros nacionais e importados. Aceita todos os cartões e divide sua compra. O telefone é o 3869-1072 na organização de Crispim Cariri. Também agradecendo aqui o Lojão do Povo. Toda semana tem novidade para você em roupas, sandálias, acessórios, artigos para o lar. Compre com o QR Code da loja. Economia todo dia. Gonzaga Agronegócios. Lavoura produtiva começa com defensivos e adubos de qualidade. A Gonzaga Agronegócios tem soluções para o homem do campo plantar e colher com muita qualidade. A Tel Telecom chegou com duas novidades para você, cliente. É o Login, uma plataforma de conteúdo infantil, e o Paramon, para você assistir filmes, séries e documentários também, viu? Bacana essa novidade. Quer informações sobre isso aí? 0800 004 2525 e também Leandro Duarte. Salários em dia,
merenda de qualidade, cuidados com saúde e centenas de obras. Leandro Duarte, o homem das grandes realizações, parceiro também na nossa live dos 30 anos da Boa Vista FM. Vamos lá pra gente fechar aqui com mais uma sequência, Leno. Vamos embora, meu artista. Desde já agradecendo sua presença, viu? Idem, eu que agradeço. Essa equipe, como eu te falei, aqui tem algumas pessoas que eu já conheço há muito mais tempo. Caba, sem vergonha. Tamo junto, viu, Marco? Quero mandar um forte abraço a todos os nossos parceiros. Natubio, rapaz. Samara. Isso, Samara Utilidades, Walter Firmino, Farmácia Nunes, na pessoa da minha amiga Neguinha. Mecânica Ativa, Lojão do Povo, Gonzaga Agronegócios, até o Telecom, meu parceiro Leandro Duarte, tamo junto. É isso mesmo. Deixa eu ver se tem mais. Vamos embora então, né? Meu amigo, Serginho, da Leal Céu, um abraço também, tá com a gente. Meu parceiro Romildo, da Outlet Multimarcas, que me vestiu hoje e disse que vai organizar o negócio. É isso aí, vem que ajudar. Tamo junto. Tem mais? Tem, peraí. Tem o Telecom, tem uma parceria fechada comigo também, bom, até. É melhor internet aí. Tá aqui, rapaz, vai sair, viu? A gente chega lá. Peraí. Manda um abraço aí pro seu pessoal enquanto eu acho aqui. Pronto, vai, eu vou mandar. Achei. Achou? Meu parceiro Gleison Gás, rapaz, agora também o rei do cimento e o rei da madeira, melhor preço e qualidade aí, viu? Aceitando todos os cartões e cheques. Olha aí, ó, meu parceiro Everton. Meu parceiro Everton, Murilo, galera do Bradesco, tamo junto. Agora vai, vamos embora. Coro, vai, cuida! Eita, mago, velho. Rapaz, vai dar certo? Dá demais. É nóis! Uma das mais belas canções que eu tive a honra e a oportunidade de gravar. Chora viola! Vai! Vem! Vou estar aqui do lado do Mago Ré, é um prazer imenso, cara. Obrigado. Simbora. Eu pensei em comprar algumas flores. Bora! Só pra chamar mais atenção. Eu sei, já não há mais razão pra solidão. Meu bem, eu tô pedindo a sua mão. Eu pensei em escrever alguns poemas só pra tocar. Bora, meu parceiro Gilvan! Eu sei, uma pitada de romance é bom. Meu bem, eu tô pedindo a sua... Joga a mão pra cima, quem tiver em casa vai! Então case-se comigo numa noite de luar, ou na manhã de um domingo à beira-mar. Diga sim pra mim. Vai, Mar! Case-se comigo na igreja no papel, vestido branco com buquê e luar de mel. Diga sim pra mim. Sim pra mim. Vai no sentimento, ó. Prometo sempre ser o seu abrigo. Na dor, o sofrimento é dividido. E juro ser fiel ao nosso encontro. Na alegria, felicidade vem em dobro. Eu comprei uma casinha tão modesta. Você não liga pra essas coisas. Te darei toda a riqueza de uma vida. E o meu amor. Obrigado, Boa Vista FM. 30 anos de sucesso. Show de verdade. Obrigado, meu parceiro. João Obrigado, Mago Rei. Tamo junto. Tamo junto, meu irmão. É nóis. Que venha mais. Yeah. Aguarde que em breve tem lá, João Paulo Vaqueiro e Lênin Ferreira, viu? Aguardem. Daquele jeito. Daquele jeito. Tu viu? Tu ri. Não case-se comigo numa noite de luar, ou na manhã de um domingo à beira-mar. Diga sim pra mim. Case-se comigo na igreja no papel,
vestido branco com que lua de mel. Diga sim pra mim, então case-se comigo numa noite de luar, ou na manhã de um domingo à beira-mar. Diga sim pra mim, case-se comigo na igreja e no papel, vestido branco com que lua de mel. Diga sim pra mim. Obrigado, Boa Vista. Show, papai. Tchau. Valeu, Leno. Leno na live dos 30 anos da Boa Vista FM, agradecendo a parceria, agradecendo aí a esse grande artista, né, que começou aí sua carreira praticamente nos microfones da Boa Vista FM. Gente, mas queria agradecer primeiramente a você aí do outro lado que acompanhou a nossa live. Obrigado pelos compartilhamentos, pelos comentários, pelas curtidas também. Não esquece de se inscrever nos canais da Grande Rio FM no YouTube e também da Boa Vista FM no YouTube, tá? Se inscreve, ativa o sininho para você ficar por dentro de tudo que rola na nossa programação. E claro, segue a gente lá no Facebook, Boa Vista FM, e também no nosso Instagram, arroba Rádio BVFM, tá bom? Então vai lá agradecer os nossos parceiros também, Lojão do Povo, toda semana com muitas novidades em roupas, sandálias, acessórios, artigos para o lar. Compre com o QR Code da loja com economia todo dia. Gonzaga Agronegócios, lavoura produtiva começa com defensivos e adubos de qualidade. Gonzaga Agronegócios tem soluções para o homem do campo plantar e colher. Até o Telecom chegou com duas novidades para você, cliente da Até o Telecom. Login, uma plataforma de conteúdo infantil, e o Paramount, que é também uma plataforma, mas com filmes, séries e documentários. Informações 0800 004 2525. Leandro Duarte, salário em dia, merenda de qualidade, cuidado com a saúde e centenas de obras. Leandro Duarte, o homem das grandes realizações. Também agradecer a Natubio. Quer ter saúde e qualidade de vida? Use produtos da Natubio. Polimax, Chacabe, Depovit e Pomada Negra. Samara Utilidades, você encontra muitas novidades. Louças, baldes, panelas, bacias, peças para fogão. Melhor atendimento, preço imbatível na Samara Utilidades, no Lago do Ceasa. Walter Firmino, abraço para o Walter Firmino. Farmácias Nunes, a farmácia que vende mais barato em Santa Maria, Coraçal, Orocó e Petrolina. Aceita todos os cartões e tem desconto especial nas compras à vista também. E mecânica ativa. E autopeças no bairro Planalto, peças para carros nacionais e importados. Aceita todos os cartões e divide sua compra para facilitar o pagamento. 3869-1072 na organização de Crispim Cariri. Gente, obrigado pela audiência, valeu pelas curtidas, comentários e também pela sua companhia na nossa live. Fique ligado na programação da Boa Vista FM e confira as nossas promoções. Por hoje é só, valeu, obrigado pela audiência. Tchau, tchau. Te perdoar, mas agora me deparo aqui sentado a arrepender.